e pra sempre eu vou te amar. Olá, estamos de volta com os campeões da Superliga Masculina de Vôlei. O Acácio acabou de chegar, daqui a pouquinho a gente vai conversar com ele. Mas antes, vamos falar um pouquinho de futebol. O Cruzeiro ainda continua na briga pela final do Campeonato Mineiro. No primeiro jogo da semifinal do Campeonato Mineiro, o Cruzeiro saiu atrás e levou 3 gols. Mas os jogadores mostraram raça e foram atrás da reação. A defesa de um pênalti feita pelo capitão Fábio parece que mexeu com os jogadores. E o primeiro gol não demorou a vir. Bobô, depois do bate-rebate na área, marcou. O ritmo do jogo aumentou ainda mais e em boa jogada dentro da área, Roger driblou o zagueiro e bateu no canto, marcando seu primeiro gol do ano e o segundo do Cruzeiro na partida. A vitória não veio, mas nada está perdido. Com os 2 gols, o Cruzeiro vai para o próximo jogo da semifinal contra o América, precisando apenas de uma vitória simples, já que tem a vantagem de jogar por derrota e vitória pela mesma diferença de gols. Nada perdido, a gente está muito confiante ainda. O Cruzeiro acabou na base da força, da raça, empurrado pela sua torcida, buscando 2 gols ainda no final, o que nos deixa vivo. Além disso, o técnico pode ter a volta de 5 titulares, dando novo ânimo ao time celeste. Vai ser um outro jogo, a nossa equipe vai ter a volta de vários atletas, vai estar mais encorpado e eu acredito muito. Dedicação ao máximo durante essa semana, nos preparando, respeitando o nosso adversário como a gente sempre respeitou e resolver da melhor forma possível, que é jogando bem, com atitude, com determinação, sempre buscando a vitória, que é o que importa para nós passarmos para a próxima fase. Além do Campeonato Mineiro, o Cruzeiro quer conquistar também a Copa do Brasil no primeiro semestre. E o time celeste já está nas oitavas de final. Em campo, o maior vencedor da Copa do Brasil. Uma vitória diante da Chapecoense garantiria ao Cruzeiro nas oitavas de final da competição. Mas o adversário surpreendeu com um gol que veio em um lance de sorte. Expectativa na Arena do Jacaré que logo passou. O gol de empate marcado pelo zagueiro Thiago Carvalho aliviou a torcida e mostrou quem mandaria na partida. Com ótima atuação de todo o ataque, principalmente de Wellington Paulista, o Cruzeiro goleou o time catarinense. Graças a Deus os gols estão saindo, né? Era o que eu queria desde o começo, quando eu voltei das férias, já na pré-temporada eu comentava isso com vocês. E graças a Deus está tudo certo. A partir de agora, a competição se afunila e os confrontos ficam mais difíceis. Na próxima etapa, o adversário do time de Wagner Mancini será o Atlético Paranaense. O Atlético é um adversário ainda mais difícil do que a Chapecoense. Então, em cima disso, é o que normalmente a gente esperava, né? Que a cada fase a coisa fosse afunilando e ficando mais difícil. A Copa do Brasil é a segunda mais importante competição do país e garante vaga na Taça Libertadores, outra disputa que o Cruzeiro gosta de jogar. A gente começou a Copa do Brasil para sair campeão, não para passear nem para fazer turismo. Então, sabemos que é um caminho longo, que é um caminho difícil, que agora vão ficando os times mais grandes, mas a gente quer sair campeão. O time 5 estrelas busca agora o 5º título da Copa do Brasil. Depois de 4 anos sem disputar a competição nacional, a torcida é o que motiva os jogadores rumo ao pentacampeonato. Pentacampeão, com certeza. Mais uma vez, está aí mostrando quem é o melhor de Minas. Esse torneio é nosso, brasileiro, se Deus quiser também. O primeiro título veio em 1993, em cima do Grêmio. Já em 96, a Raposa foi bicampeã diante do Palmeiras em São Paulo, em uma virada histórica, 2-1. 4 anos depois, um dos duelos mais emocionantes foi no Mineirão e o adversário era o São Paulo, que saiu na frente com este gol de Marcelinho Paraíba. Mas empurrado pela torcida celeste, o Cruzeiro virou, primeiro com Fábio Júnior e depois com este gol de Giovani, aos 40 minutos do segundo tempo. Em 2003, ano da conquista da Tríplice Coroa, veio o tetracampeonato. O time mágico comandado por Vanderlei Luxemburgo e o talento azul Alex disputou 11 jogos e foi campeão invicto. O título veio em cima do Flamengo com um sonoro placar de 3-1 no Mineirão. Como é o título que todo mundo espera e que todo mundo almeja também nessa competição.
Cássio, que recado que você daria para os jogadores do Cruzeiro que agora disputam as duas competições, Copa do Brasil e Mineiro? Bom, acho que Mineiro nem vai precisar de muito recado depois da brincadeirinha lá do jogador do América. Os caras já estão com a faca nos dentes já. Ah, o recado é força, é boa sorte e que os títulos se multipliquem aí ao longo da temporada. Durante toda a Superliga, vocês tiveram apoio da torcida cruzeirense, indo em peso lá em Contagem. Isso é uma motivação para o grupo. Mas, ao mesmo tempo, quando vocês estão aqui, isso é um... treme um pouco o adversário, né? O que você acha, Lucas? Acho que com certeza, né? A torcida faz muita diferença ali. Principalmente em Contagem ali, pô, o ginásio menor. Aquela torcida toda fazendo aquela barulheira toda, incentivando aí. Eu acho que a gente soube aproveitar isso, né, a nosso favor. Os adversários às vezes se intimidam, mas a gente usa a nosso favor, né? Acho que o pessoal aí se anima um pouco, né? E para comemorar o ponto, vai para a torcida e isso acaba incendiando um pouco a partida. Você é o mais novo, não é? Um dos mais novos aqui da turma. Uhum. E o que você está achando? Que exemplo que você traz para você, para o seu futuro como jogador? Bom, eu valorizo muito assim, o trabalho que o Sado Cruzeiro faz com a base, sabe? Porque eu vim para cá inicialmente para jogar no juvenil. Então eles investiram, acreditaram, acho que o Marcelo aí viu o potencial e eles fazem esse trabalho, acompanham a categoria de base. Então eles trazem produto e você acaba crescendo, né? Você treinando todo dia com esse grupo aí, só tem craque, não tem como você não aprender alguma coisa, você sempre vai estar crescendo. Eu acho que é isso, mesmo sendo mais novo aí, tem que focar para estar um dia no lugar que eles estão aí. Um cubano na seleção aqui do Cruzeiro, é a primeira vez, né, que vem um cubano. Como é que você está, o que você está achando aqui do Brasil, dessa convivência? Oh, Brasil é um país maravilhoso, com uma cultura, um carisma parecido ao de Cuba. Está sendo uma experiência excelente, então. Sim, para mim é fundamental, é meu primeiro ano como jogador profissional, meu primeiro ano integrando outro equipo que não seja a minha seleção anterior. Me sinto muito bem, me sinto como em casa. Wallace, você foi considerado o melhor ataque da Superliga. Você acha que essa união, futebol, vôlei, afinal, são as duas equipes do Cruzeiro? Você acha bacana esse entrosamento? Sim, é bacana. Acho que nosso ginásio não enchia tanto quando não tinha parceria do Cruzeiro. Ali pra frente, acho que o pessoal que vê o futebol passa a entender um pouco mais do voleibol e a torcida é fanática, a torcida é gigante, então sempre está lotando os ginásios, né? Serginho, você já disputou nove finais, né? E já é tetracampeão nesse campeonato. E o que você daria de recado para o time para seguir esse futuro brilhante, você que já tem essa experiência de campeão e nosso time pela primeira vez? Eu acho que deve manter a base, que é muito importante, e continuar fazendo o que a gente vem fazendo durante a temporada. A gente treina bem, a gente se dedica durante todos os dias e o fruto da dedicação são os títulos. E essa temporada nós alcançamos 3, fechamos um ano com chave de ouro. E como é que você vê o futuro dessa equipe? Futuro promissor, jovens talentos, com uma galera mais velha aí. Não tão velha, né? Mas eu tenho certeza que as categorias de base vão dar muitos frutos ainda pro Cruzeiro daqui pra frente. Vamos dar uma paradinha, mas daqui a pouquinho a gente volta o bate-papo com os campeões da Superliga Masculina de Vôlei. E pra sempre eu vou te amar.